Fala, seus cabecinha de bagre. Pokémon Liquid Crystal, parte 2. Bora lá. Então, estamos aqui naquela cidadezinha dos Slowpoke. Deixa eu ver, quantas... Tá, eu tenho Pokébolas suficientes, eu acredito. Já derrotamos o ginásio, já viemos ali. Beleza. Opa! Lá vem. Ah, eu preciso conversar. Tome aí o meu Pokémon. Meu Deus do céu, que conversa é essa, irmão? Precisa conversar e quer batalhar? Errei. É, eu vou pagar o preço por ter errado no começo. Beleza, não tem problema. Ah, não, Quilava. Acorda, fi. Ô, louco, vai ficar cochilando até quando? Jesus amado. Sim, vou ter que trocar, né? É, tô morto. Ixi. O Growlithe tem Dig, velho. Excelente. Matamos sem precisar fazer nada. O Electabuzz, mantém esse Pokémon aí. Aê, boa! Vai, Beedrill. Meu Deus, que batalha mais louca. Olha que a Beedrill tá conseguindo vencer. Deus do céu. Volta lá, Gastly. Coloca um Curse aí. O Gastly é mito! Caraca, velho! Nightshade. Cara, não, eu vou... deixar os ataques. Vai, continua aí. Coloca um Curse nele, morre. Ótimo. Togepi, é você, meu irmão. Ah, meu Deus do céu, Togepi entrou e venceu. Por causa da maldição do Gastly. Togepi, mito demais. Que isso, Togepi. Você é um cara, hein? Meu Deus, olha lá. Tá upando pra caramba. Meu. Obrigado. Essa foi a batalha mais estranha da minha vida. Meu Deus, tá brincando que você também quer batalhar agora. Ah, que isso? Não, calma aí. Aquele cara que eu acabei de enfrentar chama Axel. Qual era o nome? Eu tô achando que esse game tem alguma coisa relacionada a Kingdom Hearts. Não, mas o do Kingdom Hearts tem um... é AXL, não é AXEL, né? Porque os caras estão vestidos de preto, ele tem o cabelo vermelho igualzinho o cara do Kingdom Hearts. Bom, aqui a gente vai perder, não tem o que fazer. Duas batalhas assim seguidas, o Togepi não aguenta. Olha que ele é um mito sagrado. Ah. Ixi. Ixi, coitado do Togepi, velho. Ele não tem a mínima chance aqui. Só que o Gastly também não vai me matar. Tá, vamos tentar fazer uma coisa aqui. Eu tenho alguma coisa pra reviver? Não. Ih, rapaz. É, aí ferrou. Ele não vai me matar, eu também não mato ele. Nossa, é perigoso eu conseguir matar ele ainda.
Isso, tem que deixar ele confuso. Pra tirar algum dano dele quando ele estiver confuso. Meu Deus, que batalha bizarra. Nossa, olha o Togepi, velho. Olha o Togepi. Não, se não grava isso, ninguém acredita numa batalha insana dessa. Pô, o Togepi, ele aguentou... Aí ferrou, né? Ih, olha lá. Já não tem mais PP nenhum. Ah, não tem problema, Togepi. Fica em paz. Você foi muito bem. É, agora você quer batalhar de novo. Só que agora eu tô com a minha equipe inteira, né, irmão? Agora eu posso batalhar real com você. É, ficar batendo no Togepi dos outros é o que você quer, né? Na hora que você pega a minha equipe de verdade, aí você fica aí. Olha lá. Não. Vamos só. Pronto. Era só... Opa. Era só pra você aprender, cara, que você mexeu com o Pokémon errado. O Togepi é o meu protegido. Você quis dar na cara dele, agora você vai se ferrar comigo, velho. Bom, vamos curar aqui. E é o seguinte. Vamos abrir espaço na party. Primeiro que você não faz parte da party que eu quero upar. Segundo, que é o seguinte... Você poderia ser o Pokémon que faz parte, mas... Eu quero saber se em Liquid Crystal o Pokémon evolui por troca. Então deixa eu fazer aqui rapidão. Liquid Crystal... Golem Evolution. Vamos ver o que vai dar. Ah, olha aí. Em Liquid Crystal, o Pokémon evolui no nível 45. O que significa que esses caras que evoluem apenas por troca, aqui, eles vão evoluir também por nível. Beleza? Então isso é excelente. O que significa na prática? Significa que eu posso sim investir... No Haunter, porque ele é um Pokémon que vai upar lá na frente. E o Geodude também. Então vamos investir em ambos. E aí... Oi. Eu quero upar um pouco esses meus Pokémons. Um Caterpie nível 12, cara. Que coisas que a gente só vê por aqui mesmo. Ei, você não vai... Ah, é. Opa. Volta aqui, filho. Vamos capturar. A gente tá... Lembra da estratégia de completar ou chegar muito próximo de completarmos a Pokédex. Pra isso, a gente tem que capturar todos os Pokémons que a gente vê. Ainda mais que hoje, por ser final de semana, eu estou jogando de manhã. E aí eu consigo pegar os pokémons que aparecem de manhã, porque normalmente isso não acontece. Eu tenho que jogar mais de noite. E aí, como o game é sensitivo com o horário, aí vocês já viram. Pronto, ganhei o cut. Aí vocês já entenderam onde eu quero chegar, né? É bom eu aproveitar para capturar os pokémons que normalmente só aparecem de dia. Olha, coloca aí o Togepi pra dar um golpe final nele. Boa. É isso. É sobre isso, é sobre a amizade. É sobre o amor. Widow! Adiós. Metapod! Vamos...
quem vai aprender o Cut? Ninguém pode, só o Quilava. Então, eu não sei se é Quilava ou Quilava, tá? Então, na ausência de saber o que é, eu falarei ambos. Em algum momento falarei Quilava, outro Quilava, e depois vocês me ensinam aí, porque eu realmente não sei a pronúncia correta. Mas, se vocês souberem, comentem. Então, o Paras também capturado. O Pokémon Cogumelo. Ótimo. Mushroom. Beleza, o que a gente vai fazer aqui agora é o seguinte. Curar, porque coitada da Butterfree, né? E eu vou depositar... Exeggutor. Eu acho que eu desisti meio que de treinar você, irmãozinho. Eu vou pegar um Pokémon só pra ele ser o sacrifício do Cut. Eu acho que o Spinarak, ele aguenta ter Cut. Vamos apenas testar, então. Não? Ô, Spinarak, que isso, irmãozinho? Então, pera, quem que vai aguentar? Isso é muito estranho. Ah, você, com certeza. É um Pokémon de planta, né? Por que eu preciso sair pra tentar, né? Já tenta por aqui, pô. Não! Ô, louco! Que isso? Gente! Ô, louco! E aí? Meu Deus! Ratatá, será? Raticate? Beedrill? Wekans? Alguém tem que conseguir, pô. Ah, o Beedrill pode. Então a Beedrill ganhou mais uma oportunidade de continuar na equipe, olha aí. Ela tinha sido completamente aposentada, agora ela aprendeu o Cut e volta a fazer parte da equipe. Só que, calma aí, aconteceu alguma coisa estranha aqui. Por que que eu não escolhi nenhum ataque pra sair? Ah, ela não tinha o quarto ataque. Beleza. Bom, Beedrill, bem-vinda de volta. Todo mundo prefere a Butterfree, mas ok, você ganhou seu retorno triunfante. Sim. Vamos lá. Vai lá, Togepi. Moleque, você é o cara. Opa. Vai lá, Gastly. Ensina pra ele quem manda aqui. Opa. Eu acho que ele que vai te ensinar quem é que manda. Ou ela, né? Sei lá. Não deu tempo de observar. Ah, como que eu vou naquele carinha ali? Ih, olha lá. Te paralisou. Olha lá, Togepi. Encerra essa batalha. Normalmente... Ih, rapaz. Normalmente a gente faz o contrário, né? Você coloca o Pokémon pra iniciar a batalha e depois troca. Aqui a gente faz tudo errado. Olha lá, Gastly. Inclusive, o Gastly precisa aprender os ataques, hein? Tá feia a coisa. TM2, Headbutt. Porque aí eu posso dar uma cabeçada na própria arvorezinha. E aí quando você dá uma cabeçada, pode dropar um Pokémon, pode dropar um... Vamos pensar, o que que pode... Talvez um item. Pode cair um item também da árvore. Uma berry, que seria o mais comum, né? Vamos ver se alguém pode aprender Headbutt. Pra gente conseguir usar. O Geodude, o próprio Togepi. Vamos ensinar no Geodude. Sim. Nada aconteceu. Olha que coisa boa. Ensinei o Geodude à toa.
Ledba. Ah, não vai fazer efeito nele, claro. Geodude. Boa! Não, continua com ele, agora troca. Vai lá, Kulava. Pronto, já vamos upando o nosso querido Geodude. Ele quer aprender Rock Throw. Cara, é um ataque bom. Beleza. O próprio Headbutt é um bom ataque, tá? Tira 70. É um bom ataque. Morreu. Só que não me parece muito... Opa! Você não é normal aparecer aqui, hein? É, mas eu não quero capturar você nesse nível. Boa, Togepi. Quem mais? Vamos lá, quem que pode aparecer aqui? Finaliza ele aí, Geodude. Poxamps. Pô, não vai aparecer... Deixa eu ver uma coisa. Não, não, é não. Pokégear. É, não dá pra... Pô, só vai aparecer você nesse formato? Eu queria o seu... A sua evolução anterior. A sua desevolução, na verdade. Opa! Coloca pra dormir. Se o Geodude conseguir vencer, ele vai ganhar uma XP boa, hein? Conseguiu. Boa, Geodude. Nada acontece. Uma coisa estranha. Opa, ela me deu TM12. Sweet Scent. Ih, olha lá. Vai lá, Geodude. Moleque. Agora troca. Quem aguenta? E aí, Togepi? Você acha que aguenta? Rock Tomb nele? Nem deu tempo. E aí, Gastly? Limpou meu time. Filha da mãe. Boa, Geodude. Não, continua aí. Vai que você consegue sozinho. Você vai ganhar toda a XP pra você. Monstro sagrado. Ixi. Ferrou aqui pra mim. E aí, Geodude? Dá? Dá, dá jogo. Não, não cochila não, filhinho. Boa. Nossa, aí sim. Aí você tá de parabéns. Eu queria muito pegar um também. Nossa. Saudades, Bulbasauro. Normalmente as pessoas... Oh, vem um critical hit agora. Normalmente as pessoas não começam com o Bulbasauro, né? É um pouco de preconceito até. Ele é um bom Pokémon. É que, cara, é difícil ter que escolher, né? Mas... Na maioria das vezes... Eu acabo começando com... O Charmander mesmo. Mas sofro pra caramba no primeiro ginásio. Lá no Brock. O ideal é você começar com o Squirtle. Se você for... Pensar no quesito estratégia, o ideal é Squirtle. Bom, bem-vindo, PJ. Acabei ignorando o fato de que você tá aqui e fiquei falando de outro assunto. Tá, é melhor a gente
subir, não ficar muito nas, focado nas batalhas. Nossa, exatamente por isso, ó. Olha quem vai ter que salvar a gente. Olha lá. Meu pai eterno, isso é muita vergonha pra mim. Ah, não. Ô, irmãozinho. Eu não tenho a mínima chance de vencer você. Obrigado por ter me matado. Nossa, como o pessoal é filha da mãe nesse jogo, né? Pelo amor de Deus, eu tenho o mínimo respeito pela vida humana. Ok. Um Oddish. Era um Oddish. Tentar capturar agora. Acho que nem precisa colocar pra dormir. Ele não deve ser difícil de capturar, né? Pelo amor de Deus. Boa! Bem-vindo, Oddish. O Pokémon Semente. Ah, não. Semente não. É graminha, né? Eu não vou fazer essa tradução porque vai ser... Não, o YouTube não vai gostar, mas... É difícil, hein, Gastly? É difícil, meu irmão, porque você não tem um ataque decente. E a chuva comendo sword. Uhul. Esse eu também não tenho. Vamos capturar. Gulp. Foi. Só na Pokébola simples. Pokémon Estômago? Meu Deus, nunca ouvi falar nisso. Que coisa louca. Vamos batalhar com esse carinha. Que esse vacilão tinha. E aí, Butterfree? Nossa, Butterfree, você tá de brinks. É, aqui... Ninetales. Nossa, que forno. Só faltava ter mais uma poção, né? Meu Deus, quase que ele não deu conta de vencer. Ok, chegamos em mais uma cidade. Eu só quero saber onde está o centro Pokémon. Opa! Ele me emprestou a bicicleta. Obrigado. Eu aluguei a bicicleta, na verdade, né? Eu não vou pagar depois não, irmãozinho. Já te dou um toque aí. Qual é o nome da cidade? Goldenrod ou Goldenrood? Goldenrod. Ah, interessante. Nossa, o centro tava aqui do meu lado, eu não tinha reparado. O que você tá olhando pela janela? Opa! Que isso? Aqui é um lugar diferentaço. Sim, salva aí. Ah, aqui é pra conexão, eu acho. Uma máquina igualzinha do Célio. Lembra a quest do Célio que a gente tem que fazer no Fire Red? Aqui então é um supermercado, certo? Não, calma aí, fio. Oh, pelo amor de Deus. Deixa eu olhar o que você tem. Ô, gente, vocês podiam me dar uns itens aí, né? Pra ajudar aqui. Beleza, já compra umas. Já compra tudo que dá. Eu tô meio falido, hein? É, nem adianta ficar
andando nos outros andares quando tem dinheiro. Muito cedo para aparecer esse local, né? Tinha que ser uma cidade grande mais para frente. Aqui eu posso comprar moedas para jogar no cassino. Esse pessoal são os apostadores. Ah, eu não tenho Coin Case, que é o lugar onde guardo as moedas. Pera aí, você quer me ensinar o quê? Ah, um novo movimento por 4 mil, mas ele não fala qual é o movimento. De repente é, sei lá, Splash? Cara, acho que eu sou bobo, né? Ele só pode estar achando que sou otário. Que lugar é esse aqui? Eita. Olha lá, Gastly. Opa, não deu muito bom, não. Ixi. Liquid Tongue. Vai, Geodude, eu confio na sua capacidade de vencê-lo. Acho que é melhor Headbutt. Não. Rock Throw é melhor contra ele. Vai, Ney. Ixi, que filha da mãe. Vai, você vai conseguir. Ih, aqui acabou o PT. Ixi. Eu já tenho minhas dúvidas se você vai conseguir. Que bom, né? Nossa, ninguém vai dar conta. Vai, gente, pra ganhar um XPzinho aí. Ô, Togepi. Boa, Togepi. Vamos ensinar no lugar do Charme. Coin Case, pronto, achei. Tá, interessante. Ela quer vender ervas. E você? Ah. Ele deixa os pokémons bonitos. Ô, louco, fi. Que isso? Aí perde até a graça, né, quando ele entra. Beleza. Mais batalhas aqui. Aqui é ruim. Boa. Ah, mais um? Meu Deus. Existe uma chance considerável de a gente não sobreviver. Ah, ele não vai dormir. Dormiu. Dormiu por um turno. Aí não adianta nada. Nossa, Bidrill. Não é possível. Você tem a chance. Não, não tem chance nenhuma. Muito bom, muito bom. Dá pra ver que o meu time tá preparado, né? Acho que era aqui, né? É, mas que lugar é esse? Só pra eu saber. É a entrada subterrânea. A porta tá travada. Vai lá, Geodude. Nossa, ele dorme por muito pouco tempo. Que isso? Já foi, só que são dois. Esse é o problema de não ter nenhum Pokémon elétrico. Ótimo. Tá bom, e saímos onde?
Ah, que bom. Só do outro lado da cidade mesmo. Você dá uma... Vai, filha, sai daqui, ô! Corna! Ah, nossa. Esse cara tira o nick dos pokémons. É a melhor coisa do mundo. Porque tem uns nicks que são ridículos. Maravilha. Maravilha. Ótimo, Butterfree. Fez seu trabalho. Calma aí. Aí coloca. Togepi, você acha que consegue? Ixi! Que filha da mãe. Aí não consegue mesmo. Qualquer coisa é melhor que Teco. Por mais fuleiro que seja o ataque, ele vai ser melhor que Teco. Ixi, rapaz. Só que aí ferrou, né? Vai, Togepi. Coitado do meu Togepi, cara. Eu tô exigindo demais dele. Gastly. Dá pra vencer. É, mas não... Desse jeito não, né? Nossa, a Bidur me salvando de novo, cara. Ela é tipo aquele jogador reserva que entra aos 45 do segundo tempo e ainda marca gol. Tá certo. Tem que cavar a sua chance mesmo. Não sei se haverá outra chance, né? Calma aí, ô. Oh, meu Deus do céu. Tem que usar o Turbo Mode com responsabilidade. Tá bom. Eu acho que eu não entrei aqui ainda. Ah, aqui é o trem. Torre de rádio, que está controlada pela equipe Rocket, certo? Opa, Premier Ball. Tem algum Pokémon nesse game que aparece apenas na manhã? Sim. Você não pode comprar uma bicicleta no mercado, sim. Porque eu tive que alugar uma bicicleta. O TM2 contém Blizzard. Eu acho que o TM2 contém Headbutt, né? Que foi o que a gente ganhou agora há pouco. Foi isso. Beleza. Questão 4. O professor Carvalho vive em New Bark Town. Não, ele vive em Pallet Town. Questão final. Tem algum Pokémon que não pode ser capturado nesse jogo? Eu vou chutar aqui não, porque eu não sei, eu não zerei ainda. Errei. Então vamos tentar de novo. Sim. Sim. Então no final... Ah, no final das contas, gente, o que acontece aqui é que existem pokémons que não podem ser capturados nesse jogo. Oh, isso eu não sabia. Então tem algum pokémon que não é capturável nesse jogo? Sim. Caramba! Pô, é uma hack room. Eu já tinha pensado assim. Não, todos os pokémons são capturáveis, né? Pra que serve esse item que eu ganhei? Pra nada. Beleza, não dá pra ir na rádio agora. Então vamos continuar nosso caminho aqui pra vencer esse ginásio. Olha, a líder do ginásio tá bugada. Vocês já viram ali, né? Olha lá, olha isso.
Meu Deus do céu. Nossa, um time só de Jigglypuffs. Será que você tá... Whitney, você tá bugada só aqui nessa parte ou você tá bugada dentro da batalha também? Ah, que bom. Então você só tá com problema ali na aparência mesmo. Aqui tá ok. Já coloca ele pra tirar aquele cochilão maroto. Ixi. Ixi. Olha, prevejo problemas aqui, hein? Nossa senhora, agora vai ficar com esse rollout. Ninguém pega, filho. Não, tô me pico, coitado. Mínima chance. Meu Deus. Nossa, ainda usou uma poção. Quando não basta você ser otário. Você tem que ser otário em duplicidade. É. Ah, Beedrill. Sei lá, entra aí pra alguma coisa. Obrigado, Beedrill. Oh, Whitney. Filha da mãe. Que... Sabe o que isso me ensinou? Que é o seguinte. O meu Pokémon inicial tá muito fraco. Sai da frente, garota. Oh, mas que chatice. Vamos subir aqui. Calma aí. Ele tá falando pra eu pegar o Pokémon pra ele, porque ele não tem tempo para treiná-lo e cuidar dele. Só que eu não tenho espaço na minha party. Vamos depositar um Pokémon. Porque assim, que é isso que você vai me dar, filho? Não. Acessei o PC errado. Deposita Beedrill por hora. Que Pokémon esse cara vai me dar? Pronto. Tô aqui. Sim, eu treino ele pra você. E é um Pokémon que tem uma carta pra entregar na Rota 31. Um Spearow. Com uma carta. E onde é a Rota 31? Tem um mapa aqui nessa bagaça. Rota 36, 32, Rota 30, Rota 31 aqui, ó. Tá, depois eu vou voltar lá e entregar, então. Dito! Já vou capturá-lo. Vai lá. Vamos ver se dá, né, pra capturar ele fácil assim com a Pokébola. Não vai dar. Então, dito é o seguinte, vamos usar uma Great Ball em você, filha da mãe. Butterfree, coloca ele pra cochilar. Obrigado, viu? Na terceira tentativa. Foi. Tá lá. Um Abra! Ih, esse tem que ser rápido, hein? É. Boa, Geodude! Caramba, velho! Você me surpreendeu agora. Nossa, olha o Pikachu. Olha como o Pikachu é esteticamente nesse jogo. Achei estranha essa pose dele. Não parece uma pose muito preparada pra uma batalha. Bem estranho. Não sei se eu gostei, não. Tô em dúvida ainda. Ih, aqui ferrou, hein.
Poa, Gaston. Vou descer que a gente vai ter que curar agora. Opa, tem uma batalha aqui. Fogo contra fogo. Ótimo. Aqui você vai usar mais pokémons, mas eles são mais fracos. Ah, o Togepi é monstro sagrado. Aí, troca pro Geodude. Ele não faz efeito quase nenhum no Geodude. É, depende, né? Ah, filha da mãe. E aí, Gastly, você acha que você aguenta? Aguenta. Nossa senhora, ninguém conseguiu. Todos eles morreram. Opa, passei reto ali. Tá bom. Oh, não curou. Apertei não. Obrigado, enfermeira. Diglett! Boa hora para entrar o Geodude. Ótimo, senhor Geodude. Cara, eu tiraria o Defense Curl. Melhor, né? Esse ataque que você aprendeu agora. Valeu, Ivan. É, esse carinha aqui, ele é complicado. Ou captura ele de primeira ou mata ele. Mas o que a gente pode fazer é não tentar... Opa! Será que eu consigo capturar? Ah. Ah, não. Vai, minha filha. Não quero gastar nenhuma outra Pokébola boa! Graças. Seviper! Ou ser Viper, talvez. Nossa, um Growlithe. Não, Growlithe, não faz isso não, irmãozinho. Vem, Growlithe, vem. Boa, Growlithe! Nossa senhora. Esse Pokémon é estilo, olha a pose dele. Drowsy! Vamos pegar também o Drowsy. Pegamos. Esse aí foi rápido, hein? Zero resistência pra capturar. Ele tava quase pedindo pra fazer parte da equipe. Abra. O Abra é complicado. Tem que colocar ele pra dormir, senão é difícil capturar. PJ eu já tenho. Acho que daqui o único que até agora que apareceu e eu não tenho é o Abra mesmo. Aí. Vai lá, Geodude. Ih, eu tô preso na batalha. Beleza, mas com a Butterfree eu consigo... tentar pegar o Abra. Eu só tenho que atacar primeiro. Ótimo, tudo dando certo por enquanto. E aí, peguei.
a velha e boa tática de como pegar o Abra, né? Você só tem que ter um Pokémon que é mais ágil que ele, portanto, ataca primeiro. Aí você consegue capturar. E esse é um Pokémon que... Nossa senhora! Vale muito a pena ter na sua equipe, viu? Já aviso. Usar esse ataque nele é sacanagem. Ó, um bom momento pra você entrar, hein? Vai lá, Gastly. Boa. Vai lá, Togepi. Boa. Vai lá, Geodude. Ótimo. O Geodude acaba sendo, desses meus pokémons reservas, o melhorzinho. Sarce aguenta? Até aguenta, né? Mas depois vai morrer. Pronto, Geodude tá nível 17. Morreu agora. O Abra é um pokémon, assim, pra upar. O duro é você passar a primeira parte dele, né? Porque ele, como Abra, ele é lamentavelmente fraco. Mas depois... Nossa, gente, eu tive um Alakazam no Pokémon Ultra Violet. Meu Deus do céu, esquece. O bicho é insano de bom. O Venonate. Ah, não. Eu achando que dava pra capturar. Era do carinha, né? Esqueci. Dá pra usar o HM sem o Pokémon estar aqui? Não. Então o Pokémon tem que estar na party. O que eu lamento. Aí você vai perguntar, de onde você tirou que dá pra usar? E Pokémon Unbound dá. Então foi por isso. Você não precisa estar com o Pokémon na party pra usar o HM dele. Olha, Butterfree, esse aqui é uma batalha interessante, hein? Dá a chance do Geodude tentar vencer ele. Ótimo. E aí ganhou bastante XP ainda por cima. Eu lembro que aqui dava pra pegar Nidoran, cara. Psyduck! Caramba! Nunca que eu esperei encontrar um Psyduck aqui. Nunca! Meu Deus! Eu não lembro se em Pokémon Cristal original um Psyduck aparece nessa... na rota... acho que é 36. Não me lembro. Ô, Psyduck, bem-vindo, cara. Você é muito estilo. Mas o que você faz? Ah, ele tá avaliando o EV dos pokémons. Qual é o... se ele é acima da média, como que acaba sendo a visão sobre o pokémon e o poder dele no geral. Não vai fazer efeito nenhum nele. Vamos aqui upar os outros pokémons. A gente tem que upar... ah, não, esse ataque... esqueci. Ele faz isso. Porque a gente precisa ter uma party inteira forte, né? Nesse momento, a única coisa forte, de fato, que eu tenho é... é... Butterfree e Quilava. Do resto...
dá um curse aí, bota um Togepi e ele vai vencer graças a você. Beleza. Entra o Geodude só pra finalizar. Boa, Geodude 18. Haha, moleque. Ixi, aí ferrou. É, mas aí... vamos perder à toa, né? Perder dinheiro porque você tá batalhando... Beleza, vamos tentar novamente vencer a líder do ginásio. Seria aqui a vingança. Lembra, seu Madruga disse que a vingança não quer plena, matar alma envenena. Que a nossa alma esteja completamente envenenada. Eu não estou nem aí. Eu me vingarei dessa mulher. Ah não, ela usando o rollout, eu tô fudido. Nossa senhora, ela já me arrebentou, porque ela já tirou meu Pokémon mais forte. Meu Deus do céu, já tirou meu segundo mais forte. Nossa, sério, eu te amaldiçoo o resto da vida. Você é o pior ser humano que existe. Meu Deus do céu, cara, inacreditável isso. Eu preciso ter um ataque hit kill nessa vaca desgramada. Porque... meu, ela vai usando o rollout. Rollout é um ataque que vai aumentando a sua, o seu poder conforme ele vai acertando novos hits. Assim, esquece. O negócio vai ficando impossível de combater. Então o que a gente tem que tentar fazer? Estratégia. Acho que estratégia em alguns momentos é mais importante do que o próprio nível dos seus pokémons. Eu vou tentar começar... colocando ela para tirar um cochilo maroto. E talvez essa estratégia funcione. Porque aí eu impeço ela de usar o rollout. Olha lá. Boa. Agora deixa comigo aqui. Minha filha do céu. Inacreditável isso. Ih, agora... agora começou. Aí já era. Ó, dá pra acertar um ataque. Porque fica muito forte. Olha lá. Ninguém aguenta. E ela fica se curando ainda por cima. Ih. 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 Hoje eu duro demais. Ai, meu Deus do céu. É... a minha estratégia deu certo e errado ao mesmo tempo. Foi boa, mas a Butterfree não tem um ataque pra de fato vencer, sabe? Vamos upar mais. Psyduck! Não adianta ficar querer batalhar contra a Abra, que não vai resolver nada.
Ah, o Drowsy nunca dorme, é verdade. Envenena ele, pelo menos. Drowsy, você vai morrer de qualquer jeito. Vamos curar e vamos fazer o seguinte. Eu acho que eu desisti do Togepi. Não tá me parecendo um Pokémon muito eficiente, não. Esse Onix aqui, eu vou liberar ele. Porque ele tá com esse nome porcaria. Eu fico irritado toda vez que eu olho ele. Eu vou pegar de volta a Beedrill só pelo cut ali em cima. Isso, eu não quero... A gente tem que upar um pouco mais os outros. Boa, Geodude. Principalmente o Geodude, porque ele é... Opa, um Caterpie caiu da árvore. Porque o Geodude é um ótimo Pokémon. E a gente pode usá-lo para... Como sendo o nosso Pokémon de pedra aqui, pra depois ir pra liga. Eu acho excelente. Nossa senhora. Ah, beleza, deixei ele no grau aí pra alguém vencer. Ótimo. Não, sem, não precisa trocar de Pokémon. Pô, abra nível 21 é sacanagem, hein, irmãozinho. Olha ele. Nossa, ele desabilitou o Ember, velho. Ah, aqui eu já tenho o Ember de volta. Tá, aqui é onde está travado. Porque a gente não tem como. Pra onde foi aquela garotinha? Eu devia ter lido a conversa. Posso vir pra cá, mas eu nem sei muito bem o que é pra cá. Mas de qualquer maneira, vamos upando. Excelente. Snubbull! Beleza. Eu lembro que aqui dava pra achar Scyther, hein? Dava. Eu não sei se vai aparecer ainda. Vamos pegar a Nidoran. No final das contas, gente, a Nidoqueen, quando eu joguei Pokémon Ultraviolet, vocês acompanharam aqui no canal a série inteira, a Nidoqueen Shiny era um dos meus Pokémons mais fortes. Depois eu acabei não progredindo... E avançando, evoluindo ela, mas ela era muito boa. Cubone. Oh, preciso achar um lugar pra me curar, hein? Ó, oh, Quilava morreu. TM28, Dig. Pelo menos foi isso que eu consegui ler ali. Agora vamos pro outro lado, ver o que tem aqui. Cura de da paralisia. Sunkern. Eu queria capturar, pô. Coloca pra dormir. E vamos pegar. Boa! Boa! Evolui pra Sunflora. Se não me engano, óbvio. Mas eu acho que é isso mesmo. Esse é o Pokémon Semente. Weedle. O que mais temos aqui? Opa, uma Beedrill. Ah lá! Ele! Vamos capturar, pelo amor de Deus!
Não, filha da mãe! Não posso dar nenhum ataque que eu vou matar ele se eu atacar. Talvez a Bedwyl consiga fazer... Tirar um pouco de vida dele. Antes de morrer, né? Spearow, você aqui. Vai, mais um. Boa. Vai lá, Butterfree. Agora coloca ele pra dormir. E agora acho que vai ficar um pouco mais fácil. Pegamos. Um dos pokémons mais estilosos que existem. Scyther. Uhul. Falei pra vocês que tinha. Se duvidar, tem Heracross aqui também, mas depende do dia. Venonate. Vamos tentar pegar também. Nossa, só tem mais uma Pokébola. Ai, peguei na última. Meu Deus do céu. Aqui é muito bom pra pegar Pokémons insetos. Beleza, inclusive o Pokémon inseto, Venonate. Ótimo. Vamos voltar, porque a gente precisa se curar. Tá, e não é pra cá, pra voltar. É, foge dessa batalha, porque esse bicho aí é... encardido. Essa é a menininha que fugiu lá? Eu tenho que entrar nas casas pra tentar achar... Ah, primeira coisa, comprar mais Pokébola. Tô sem. Muito bem lembrado. Compro o máximo que dá. Beleza. Eu tenho que entrar em todas as casas aqui... Porque lembra que aquela menininha saiu correndo. Eu não sei quem exatamente ela era. Eu acabei não lendo o diálogo. Eu deveria ter lido, óbvio. Mas eu não li. Não, esse cara vai querer me cobrar. Nem vai ali. Vamos ver que Pokémon que tem pra comprar aqui. Ah, não. Aqui não é o cassino. É um centro de pesquisa. Eu nunca tinha vindo aqui. Esse centro de pesquisa, eu acho que é. Pera aí. Tá, ele quer trocar um dito normal por um dito único dele. Será que ele vai me dar um dito shiny? Não é possível, cara. Você tá me deixando sonhar. Você tá me deixando sonhar, hein? Tira o Spearow que eu preciso entregar lá na rota. Pega o dito que eu capturei. E vamos tentar acreditar nesse carinha que falou que vai me dar um dito diferente. Não espero nada menos que um dito shiny, amigo. Sim, vamos trocar. Tá aqui, o meu dito. O que que vem? O dito shiny. Ah, moleque! Aí sim, hein? Boa! Excelente troca. Ah, não, mas... O cara chama ele de Sparkles. Não. Tá bom, eu vou cuidar dele. A primeira coisa boa que eu vou fazer por ele é tirar esse nome ridículo. Pera aí, qual ataque? Dragon Claw. Sim, vamos ensinar. Ah, só a Bedwyl pode aprender? Não. É, posso até ensinar pra Bedwyl, vai. Ela tá ajudando a gente pra caramba em vários momentos. Tira, sei lá, String Shot. Beleza, e todo dia tem que aparecer nesse carinha aqui que ele vai ensinar um ataque pra gente. É,
É, eu não tenho nenhum fóssil aqui pra entregar pra você agora. Beleza. Qual que era o tiozinho que avaliava... Opa, acho que essa era a garota que tava lá em cima sumida. Não. Tem... Todas essas garotinhas são iguais. Esse cenário aqui tá cheio de clones. É, aqui não me parece que seria o lugar onde ela estaria. É... Vamos fazer o seguinte aqui. Ah, aqui. É isso que eu quero ver. Não, eu não tenho nada, mas eu quero ver o que... Oh, caramba! Ela tem um Abra, Cubone, o Boba Fett. Nossa! Meu Deus do céu, que inferno que é isso. Tá, tem alguns TMs. Não, aqui eu já sabia que não era. Ah, você quer me ensinar um ataque raro que você nem sabe o que é. Isso, você. Ah, você só avalia o nome. Pensei que fosse alguma coisa de útil, você, sei lá. Ah, aqui, ó. Essa garota que tava. Você tinha deixado esse lugar. Porque aqui nesse lugar... Meu Deus do céu, para de se mexer, campeã. Tá. Parece que ela é a irmã da Whitney. A gente vai derrotar ela. Só precisamos agora... Que nível que tá esse dito Shine? Tá no 16 também. Tá, não tenho interesse em upar o dito Shine, sendo bem honesto. O Spirit que eu preciso entregar, mas eu não consigo acessar lá ainda. Pega o Abra, porque é um Pokémon que a gente vai tentar treinar. É que pra essa batalha contra ela, nada vai fazer muito efeito. Esses Pokémon são níveis baixíssimos, mas destruir o Miltank, cara, a Whitney não é ninguém, velho. De verdade. Ah, começou. Nossa. Tô falando, rollout é um inferno. Já me matou. Nossa, e ainda usa cura. Bom, eu não sei mais o que fazer, na real, porque... Bom, agora ela vai morrer. Porque ela foi amaldiçoada. Meu Deus, agora tem a Beedrill aqui. Olha a Beedrill evoluindo, cara. Que coisa louca. Não, você não vai aprender esse ataque não. E ela vem de Clefairy. Eu tenho algum revive? Se eu tiver, eu venço. Tenho a chance grande de vencer. Pronto. Pronto, me livrei desse inferno. Meu Deus do céu, depois de perder pra você duas... Acho que três vezes por causa do Miltank. Ah, Whitney, você tá de brinks. Pronto, me entrega minha insígnia e vaza. Ela não quis me entregar a insígnia, obrigado. É, você é bem honesta. Eu vou reclamar lá com as suas irmãs. Que elas ficam em algum lugar aqui. Aqui. Ela me entregou a insígnia? Ela não me entregou. Por que que ela não me entregou? Eu já... Agora fiquei irritado aqui, hein?
Ah, tem que falar com ela de novo. Filha da mãe. Você acha que a gente é trouxa, né? Ah, eu tinha esquecido. Esquecido. Quem que esquece de dar uma insígnia? Todo mundo sabe. Perdeu, entrega a insígnia. Aí você vem com conversinha que esqueceu a insígnia. Esqueceu, caramba. Você queria me dar um golpe mesmo. Acho que eu sou trouxa, né? Só tenho cara de otário, meu. Mas não sou otário. Talvez eu seja. Mas vamos lá. Vamos seguir aqui. Opa, o que que tá acontecendo aqui? As Ilhas Laranjas? Os caras falaram das Ilhas Laranjas? Pô, mas as Ilhas Laranjas, não, teoricamente, elas não existem nesse jogo. Que legal, será que... Eu lembro que aqui tem alguma coisa, né? Não tem nada. Em algum desses lixos tem alguma coisa. Quick Claw. O que que esse item faz? Ah. Quem tiver com esse item tem a chance de atacar primeiro. Entrega pro Geodude. Isso aqui melhora ataques do tipo... Ah, mas ó. Pera aí. Pega de volta. Eu vou entregar pra você um item melhor. Pronto. E aí, o Quick Claw entrega, sei lá. Nesse momento, entrega pro Gastly. Depois a gente, quando a gente tiver um item que seja bem efetivo. Boa, Geodude. Vamos dar uma upada na turma. Ô, Taylor. Já vou te pegar agora, filhinho. Tá lá. Mais um. Mais um Pokémon pra conta. A gente já tem uns par, hein? Tem que upar o Geodude logo pra Graveler. Teco não foi uma boa estratégia. Pronto, Geodude morreu. Vou chegar no nível 30 com você. Pichu! Olha, esse eu não tenho. Aí, vai lá, Butterfree. Coloca pra dormir. Pega. Pra fechar, hein? Pra fechar o dia de hoje. Eu quero saber aqui pra cima. Tá, aí ali eu vou precisar enfrentar o Sudowoodo. E eu não quero enfrentá-lo agora. É, contra você não é efetivo. Por sinal, Psyduck poderia ser o nosso Pokémon de água, hein? Fica aí essa... Jogo isso daí no ar. Eu preciso upar... O Gastly. E também preciso upar o Abra. Só que vocês sabem, o Abra não tá bem das pernas, não. Ele é meio ruim. Tá.
Porque Geodude, Gastly e Abra podem ser pokémons pra ir pra liga. Quilava também, depois que upar, Butterfree não vai pra liga, fica espaço pra um pokémon de água, que pode ser o Gyarados vermelho, né? E fica... preciso de um pokémon... seria bom ou um elétrico ou um pokémon de planta aqui. Pode ser o Scyther também, um pokémon inseto, não sei. Eu não sou... não sei se pra liga o Scyther é o cara, mas ok. Vamos salvar, a gente fez muita coisa hoje. E eu vou encerrar a parte 2... Pokémon Liquid Crystal. Espero que vocês estejam gostando. Até a próxima.